Opa, tem alguém? Opa! Vocês sabem? Lá no quarto. Segundo o menino aí. Hã? No quarto? É. Valeu. Vamos lá? Vamos lá. Salve. Com licença, salve, salve. Se tiver algum espírito aqui. A gente tá aqui com todo o respeito, tá? Pessoal. Conseguiu alguma coisa no K2 aí? Consegui. É, eu vi. Silêncio, silêncio. Naquela cama ali. O morcego vai sair, hein? Ele vai sair, ele vai passar aqui pela gente. Pode, pode. Pode, é difícil o morcego atacar, né? É, frutífero. Eles não atacam, não. É, eles têm a questão da ressonância. Da luz, né? É, da reverberação do som. Eles emitem um som, por isso que eles não batem em nenhum lugar. Em cima da cama aí, nada? Nada. O cachorrinho tava. Ele tá muito aqui. Tava cismado com esse quarto. Mas ele cismou com aquele aqui também, desse aqui da. Será que ele tá aqui por causa do morcego? Mas não tem aqui não, não tá aqui não. Olha aí, ó, grave por cima, o morcego não tá aqui não. Saiu daí o morcego, né? Não, na hora que eu cheguei aqui não tinha morcego não. Tinha? Tinha? Tinha. Não vi não. Tinha. O cachorrinho tá encanado com alguma coisa aí, cara. Oxi, viu? O que foi? É. Como você tá arrastando um móvel, algum trem, sei lá. E muito bem, salve, salve, seres da luz, sejam todos bem-vindos ao canal Rodox. Primeiramente, quero desejar um feliz Dia dos Pais a todos os papais rodoxianos do canal. Um beijo a todos vocês. Deixei um card, uma homenagem a todos vocês aqui na comunidade, tá bom? Pessoal, esse vídeo que nós vamos ver hoje é uma pesquisa que eu fiz na fazenda de um amigo que eu tinha lá em Brasília, o Thiago. Lembram do Thiago? Sol Ouro? A Casa dos Enforcados. Se você não viu esse vídeo, você tem que ver. Agora, se você assistiu esse vídeo, veja novamente, porque ele está reeditado e sempre que a gente assiste novamente, a gente pode perceber coisas. E se você ver algo que eu não percebi, deixe aqui nos comentários, tá? A história é de dois imigrantes que vieram para o Brasil trabalhar, enfim, uma proposta de um sonho de trabalho, e chegando aqui, eles foram praticamente escravizados, né, por este fazendeiro. E nesta casa, esses dois irmãos, sem ter condições de fugir, eles resolveram cometer um ato lamentável. E o próprio título do vídeo, A Casa dos Enforcados, já dá pra gente entender do que se trata. O que me chamou a atenção foi que o
cachorrinho, né, que eu apelidei de cachorrinho médium. Aliás, esse cachorrinho participou de vários vídeos do canal. Ele é muito legal. Ele ficava quietinho, acompanhava, e ele parece sentir a presença espiritual ali naquele local. Ele ficou paralisado, olhando exatamente no cômodo em que os rapazes foram encontrados, e ele fica ali parado por muito tempo olhando para cima na diagonal, exatamente no local. Esse cachorrinho realmente lhe roubou a cena nesse vídeo, nessa investigação, foi muito legal. E vai ser bacana a gente rever esse vídeo. E quem não tem mais o seu pai, se o papai já está no céu, lembre-se que ele continua olhando por você e continua sendo o seu herói. Um beijo para você, fique na paz e até uma próxima. Vamos lá, vamos assistir, como sempre. Vou acompanhar junto com vocês aqui esse vídeo. Vamos lá. Epa. Vamos pro silêncio agora, hein, gente? Cadeira. Qual a possibilidade de eles terem se enforcado aqui ou no outro quarto? Você sabe? Ó, oh, Rodolfo. Marquinhos. Eu acho que foi um dos dois quartos aqui. Foi entre esse ou o outro? É. Ó, o cachorro de novo. Aí, olhando pro nada. Os moceitos tudo que saiu já. É. Ele tá muito sensível. Tá vendo alguma coisa ali? Ó, dá um beat. Deu um sinalzinho aqui, tá? Deu? Deu. Bem fraco, mas deu. Fala com a gente. Ó. Um lá no outro lá. Vem cá. Aqui, ó, vamos entrar nesse aqui, ó. Olha lá de novo o quarto. Nossa, tem até o guarda-roupa, cara. Tem nenhum objeto aí, né? Nenhum. É, olha esse móvel aqui. Rodolfo. Oi? Ele tá vendo alguma coisa. Hã? Ele tá vendo alguma coisa. Tá, ele tá vendo. Alguém passou, como se tivesse pegado no rabo dele e fez assim, ó. Sério? Foi. Pulou. Isso que eu tô te falando, o quarto que deu foi lá. O quarto que deu na hora que a gente chegou, não foi, Marcelo? Na hora que a gente chegou no quarto, foi lá, filho. Deu um sinal até amarelo, mas só que tava fraco, sabe? Tava aquele sinal bem fraco. Sim. E aqui não tem energia. Vamos descobrir então. Se tem algum enforcado aqui, e qual quarto foi, né? Bem antigo isso aqui, olha a janela, galera. Olha que coisa. Cachorro, tá aí, o cachorro? Tá. Ele tá encanado. Acho que a gente tem que fazer um hipercontato aqui. A gente não vê isso aqui, não. Não? O cachorro tá olhando pro nada aí. Ó, e parece que alguém pegou no rabo dele e fez assim, ó. Pulando pra trás de novo. Ó, de novo, ó. No chão. Porque a lanterna tá pra todo lado, né? Então ele ia ficar agoniado com a lanterna. É, não tá nem com a lanterna. Ó, ele olhou pra você, teve um sinal aqui. Tô olhando muito pra cima aqui, pra essa diagonal esquerda. Aqui, ó. Olha.
Bem de onde pode ter sido. E olha o cachorro pra não estar olhando. Qual o nome dele? É ele ou ela? É ele. É ele? Qual o nome dele? Eu chamo de cachorrinho. Cachorrinha. Cachorrinho? Vem cá, vem. Aqui, ó. Te arrepiei. Veio pra cá. Procura manter. Oh, que foi isso? Não sei se eu vi. Vai pra cá. Não, esse. Não, eu vi. O que foi? Fez? Ó, foi pra lá. Oh. Nossa, cara. Eu senti arrepiei. Veio pra cá. Aqui, ó. Veio pra cá. Ó, arrepiou. Pô, logo depois que eu ouvi um. Vocês, quem ouviu um? Eu ouvi, ó. O cego não faz isso. Tá aqui, ó. Chegou. E o cachorrinho? Só no rabinho aqui, ó. Mas que foi? Ô Carlos! Eu? Que foi que fez ali? Pois é. Eu vi como se fosse um vômito, como se fosse. Não foi você, não, cara? Não. Não, foi. Certeza? Não, mas tá tudo. Você tava aqui? Eu tava na porta ali, ó. Olha aí, o cachorrinho em cima da cama. Ó, tá aqui. Tem alguma coisa aqui, cara. Ele tá vendo alguma coisa aqui. Certeza. Ó. Vira o sinal. Vou ligar, acho que eu vou ligar o Spirit Box aqui. Olha só, mano. Beleza. Olha lá. Cara, eu arrepiei pesado, como se tivesse passado do meu lado, velho. Eu vi. Tu viu, né? Vi. Meu Deus, filho. Tem alguma coisa aqui nesse canto aqui, ó. Por aqui, fica aqui. Tem alguma coisa aqui, com certeza. Tem tela aí, né? Cachorrinho? Se a gente sair desse ambiente aqui, ele vai ficar aqui. Aqui, ó. Ele vai ficar aqui olhando pra esse canto. Vamos fazer o Spirit Box. Vamos. Pessoal, a gente vai fazer um teste aqui. Vamos todos sair do quarto para ver se o cachorro fica. Se ele fica aqui, vamos ver. Olha lá, sai lá, Thiago. Ele fica aqui, cara, na cadeira. Ó. Tira lá, cara. O cachorro pegou. Era pra evitar. Era pra evitar. Como tivesse. Silêncio. Se tiver algum espírito aqui, faça um barulho. Por favor. Comunique-se com a gente. Aqui, ó. Apresente-se. Alguém morreu enforcado aqui? Foi na amarela. Alguém precisando de ajuda? Peça socorro. Ó, oh, aqui ó, arrepiei de novo, ó, tô arrepiando, gente. Cara, eu acho que o cachorrinho tá lá ainda. Olha lá. Tá no mesmo lugar ainda olhando. Ah, isso é loucura, cara. O cachorro ele não fica tão disperso assim, tão concentrado não, ele fica mais com o dono. Era pra ele estar acompanhando o Marquinhos aqui, ó. Ele tá encanado com esse canto, cara. Eu posso pegar nele aqui, ó. Peguei esse carinha aqui, ó. Vem cá.
Cara, agora ele subiu. Agora ele subiu. Tá cheirando alguém ali. Não, é que tem coisas ali também em cima ali, né? É fezes, né? Fezes de morcego. Mas ele não tá acostumado com essas fezes de morcego. Ele não tá achando fezes de morcego, ele fica dentro da fábrica. A fábrica lá. Tá muito estranho o cachorro, cara. Que comportamento é esse, hein? Cara, e por que que... Bem que o Rodox podia ter um cachorrinho, né? Pra... Tem que fazer um... Pegar um pet treinado. Um pet treinado, né? Isso, pegar um pet treinado, filho. Um pasto malho no ar, que eu deixei mais. Ô Marquinhos, você que tem 15 cachorros aí, você não quer doar um pro Rodox, não? Doa o cachorrinho pro Rodox. Se você quiser, já arrumo você. Não, né? Quero você. Pronto, lê esse Clebinho. É. Não, mas cachorro, pode... Agora é só pra ele levar aqui, filho. Não tem mais Clebinho. Olha lá. Ouviu? A barriga roncando de alguém. Foi a tua? Não. Foi a tua? A tua, vejo. Tem alguém aqui? Hã? Ó, foi aqui, ó, que eu falei pra você que não tá limpando aqui, ó. Foi aqui? Aqui, ó. Tipo assim, o senhor, o senhor apareceu onde? Não, aqui, ó. Dentro aqui, ó. Ah, ó. Você viu o espírito aí? Ó, desde o momento, tipo assim, quando eu comecei a minha roupa, quando eu baixei a cabeça, não, quando eu olhei pra cá, acabou. Aqui, ó. Aqui, ó. Eu tava sumiu. Sozinho, pô, limpando aqui sozinho, tá? Que eu moro aqui sozinho. Aí eu peguei até desistir de morar aqui sozinho, pode não, mas na casa onde é sozinho. Tá começando a ficar mais forte as manifestações. É, o cachorro não sai lá nem. Tá lá ainda? Tá. Vai lá, filha, tem também, viu, ó. Vamos fazer spirit box lá no quarto lá. Que eu acho que foi ali que os rapazes se enforcaram. É, realmente. O cachorro tá. Será que não tá vendo? Não, o cachorrinho tá aqui ainda. É, ele tá olhando pra cá, ó. Olha que estranho. Ele. Que foi, cachorrinho? O que tá acontecendo, cara? Tá aqui, né? Tá aqui? Fala aí, não. Olha, foi pro vermelho. Vermelho? Vermelho. Tu viu? Tu viu, João? Ó. Isso. Tá indo pro vermelho. Eita, Rodolfo. Vermelho aqui, hein? Tá no vermelho. Tá? Fica. Tá lá na ponta. Vai embora. Você viu que falou vai embora? Vai embora. Vamos embora. A gente vai embora daqui a pouco. Vai. Ó, coloca sempre assim, ó, pra câmera, pra quem estiver em casa lá, que também vai conseguir ver. Tem algum espírito aqui? Os irmãos. Era igual os irmãos? Eles eram tudo italiano. Tem algum italiano? Itália? Eu sou neto de italiano. Quer conversar comigo, irmão? Vem cá. Tem algum italiano aqui? Tem? Esse local? Ó. Tem algum espírito preso aqui? Nossa, velho. Vocês estão sentindo alguma coisa? Nossa, tá pesado demais. Eu dei um susto pra você. Quem tá aqui? Frio. Frio. Tá frio aqui? Ódio. Ódio? Nítido. Hã? Ódio, nítido. Ódio. Vamos se arrepender? Vamos abandonar o rancor? Me ama. Está sofrendo? Quem está aqui está sofrendo? Tá sofrendo? Vamos sair daqui? Quer sair daqui? Você precisa querer. Primeira coisa, você precisa ter vontade.
o desejo de seguir o caminho espiritual. Você está afim? Sim. Estranho. Lá. O cachorro saiu. Italiano? Itália? Itália? Italiano? Vamos voltar para casa, meu irmão? Não. Já vou ouvir um barulho lá fora. Você lembra do seu Hélio? Sim. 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 Foi ele que... Foi ele que manteve vocês presos aqui nesse local? E vocês tiraram a vida de vocês aqui, nesse quarto aqui? Vocês se enforcaram? Quem se enforcou aqui? Eu me enforquei. Tem alguém aqui com a gente, lá fora? Hã? Os dois. Tem dois. Mentora Sara está aqui nesse local agora com a gente? Foram enforcados aqui neste local, mentora. Você confirma isso? Você confirma isso? Certeza. A senhora chega, a energia fica muito mais forte aqui. Vamos sair daqui, meu irmão. Seja lá quem for, seja lá qual for, os espíritos que estão aqui aprisionados, abandonem este local, aceitem a ajuda desta mulher que está de branco, iluminada ao lado de vocês. Eu não estou vendo, mas vocês estão vendo com certeza. Aceitem a ajuda meus irmãos. É um vivo na carne que está falando para você, que está vivo aí no mundo espiritual. Acredite, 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 tenha fé. Você pode sair daqui, só depende de você, meu irmão. Só depende de você. Se você está num plano inferior por ter tirado a tua vida, acho que você já sofreu o suficiente para compreender o erro que você cometeu. Está na hora de seguir em frente. Está na hora de seguir em frente. Ele sabe. Vamos embora então. Então vamos embora daqui, vamos seguir em frente. Você ouviu? Também ouvi. Escuta o lá fora. Parece uma buzina, né? Não. Não tem como não, é muito bom. Olha o K2, olha o K2. Quer dar uma cabela? É na outra casa. Quer dar uma cabela? Não, mora gente aí. Não, mora não. Mora ninguém. Nossa, aqui nessa parte. Não mora ninguém, não. Só mora eu aqui nessa parte. A gente tá tudo sozinho. Tá armado aí, né? Tô. É.
Não, mas ninguém mexe aqui não, pode ficar aqui. Não, não, aqui ninguém passa, gente passa assim, vem vagabundo não. Não, vagabundo não. Aqui não vem ninguém, né? É vermelho, ó. Tá no vermelho. Não, tem manifestação espiritual aqui, definitivamente tem. Se são os enforcados ou não, sua mentora Sara que sabe. Eles disseram que sim, mas podem ser espíritos mentindo pra gente. Mas a mentora, eles não conseguem mentir pra ela. Ou se enforcou em algum lugar daqui, né? É, ou pode ser num outro ambiente da casa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa passagem, que assim seja. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Que os espíritos possam utilizar desta vibração positiva que estamos aqui emanando agora, para que os irmãos sofredores consigam atingir a sua elevação quântica, sair de um estado negativo para um estado de atividade positiva, onde eles possam dar sequência na sua jornada espiritual, fluir pelo mundo espiritual, subir aos planos de socorro, passar pelo hospital, ser assistido. É isso que eu desejo para vocês, meus irmãos sofredores. Para mim, não importa o que vocês fizeram no passado, se vocês já eliminaram tudo que há de negativo em vocês, a hora do resgate, ela é certa. E a mentora sabe o que faz. Eu confio na mentora Sara Bastos. Eu confio nela. É, a bolsa tá aqui. Meu Deus, tá lá, mas é aqui que tá pedindo. É aqui, cara, com certeza. Os espíritos socorristas estão aqui presentes, com certeza. Com toda a absoluta certeza. Vamos subir? Tem uma leve acalmada. E vai que vai. Eu confio, eu acredito. Acalme sua dor, aceite que tudo já passou. Existe um lugar, um novo plano pra recomeçar. Stay mad, chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast.
I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'm a